Fala pessoal, como é que tá? Bom dia! Sejam muito bem-vindos! Mais uma sala ao vivo Cris Natividade na Guide Investimentos. Hoje, dia 17 de março, bora lá! Essa daqui são os calls de swing, tá? Que eu faço com a Su todos os dias às 18 horas, tá? Chamações em Foco é o nosso programa de ações de swing. E esses são as que a gente vai entrar, os próximos calls. A Su tá me ajudando bastante. Se vocês não viram ainda, pessoal, coloca aí na sua agenda todos os dias às 18 a gente faz o nosso fechamento. Eita! Diminuir a plataforma, vou abrir de novo. Gente, tá tão chato fazer isso agora para editar os vídeos. Na verdade, o iPhone já não é mais a mesma coisa, né? Vamos conversar que o fone anda travando demais. Ou é só o meu? Alguém mais tem? Quer dizer, lógico que alguém mais tem, né? Mas alguém mais está enfrentando esse problema de ele travar? Sei lá, meu. Antes não travava nunca, né? Não sei se vocês têm essa mesma impressão. Olha aí, bastante gente já, sejam bem-vindos. É porque eu demorei um pouco mais para chegar, né? Já vai começando o leilão. 104.400, sejam bem-vindos. Fala, Ronilson, Márcio. PBA Trader, bom dia. Fala, Dogão, como é que você tá? Jorge, Brunão, bom dia, bons trades. Fala, Wagner, Petrônios, Marcelão, bom dia. Peter, como é que você tá, Peter? Bem-vindo. Fala, Josemar, Darlene, Silvana, Cássio, Vanilson, bom dia, Rodrigo. Santana, bom dia, Gustavo. Tá travando, né? Pois é, o Marcelo falou que trava não. Boa, Gustavo, chegou agora, bem-vindo. Fala, Jorge, bom dia. Bateria não está durando nada. Mas... fase complicada. 104.355 está o preço teórico. O dólar está no 260. Fala, Jossandro. Pelo Vasco ontem. Ainda há justiça no futebol. Pois é, verdade. Jossando, bem verdade. Que parte, Gustavo? Que parte de preço médio? Fala, Jorge, bom dia. Wilson, Bruno, bom dia. O dólar já abriu. Já abriu no 255, o Peter, mas eu faço sim. Fala, LH, bom dia. Alan, Clayton, bom dia. A gente teria a venda lá em cima, mas ele resolveu ir para baixo por enquanto. Tá longe, né? 103, 260 estaria a nossa compra. Fala, Cleiton, Alan, LH. Dólar está um pouquinho rabiscado. R$104 mil é um ponto interessante de compra. Tem o ajuste já passou, né? Hoje não rolou. Preço mais negociado do dia de ontem também está chegando. Se eu fosse escolher um ponto para compra, seria no 104 mil, tá? Mas eu não vou pegar o 104 mil, vou pegar o 103,260. Mas se eu fosse pegar, seria o 104 mil. Ronaldo, como é que tá? Bom dia. Ah, do meu fundo de tela. O preço mais de contra é quando você compra, aí o preço vai contra você, aí você faz compra de novo, aí vai contra, você compra de novo até você perder todo o dinheiro que você tem na corretora, Gustavo. Esse que é o preço médio de contra. É um risco muito alto. Então você vai aumentar a sua probabilidade de acerto, mas você vai aumentar exponencialmente a sua chance de fazer caquinha. Carlinha, como é que você tá? Bom dia. Tá muito duro. Tá bem duro mesmo, o Fabricião. O dólar está querendo ir para cima, o índice está pesando um pouco. Eu vou fazer a compra no 103,260, talvez eu até possa fazer uma venda nesse meio do caminho, mas agora eu estou esperando para ver esse 104 mil, tá? Que seria o segundo melhor ponto para se comprar. Se não fosse lá embaixo, no 103,260, eu compraria nessa região. Mas como eu não acredito que ele seja tão forte assim numa tendência de alta, eu não vou fazer. Zé Carlos, bom dia. O principal risco é você... Eu posso falar isso daqui a pouco, Gustavo? Você me lembra? Vou deixar uma marquinha aqui para eu lembrar daqui a pouco. Vamos ver esse comecinho de mercado agora. Quando estiver mais tranquilinho, eu falo. Pois é, fora da Copa do Brasil. Será que isso é bom ou ruim? Será que isso é bom ou ruim? Porque o clube que vai passando... para as próximas fases, vai ficando com um calendário pior, Fabrício. Então, às vezes, se você não tem chance de ganhar, é melhor ir embora mesmo. Fala, Érica. Bom dia. Tudo bem com você? Ó, brigando lá na região de 104 mil, que é o ponto do enrosco. Mais um dia sem sair de casa, nossa, que terror, né, Érica? É muito preocupante isso. Muito preocupante. Será que o dólar não vai acionar essa deriva aí? Será? O que me preocupa um pouco, Érica, um pouco eu fui bondoso. Tá feliz pelo ABC. É verdade. É verdade aí, Jassandra. O que me preocupa, Érica, é que durante anos a gente vem falando, por exemplo, aqui em São Paulo. Durante anos, a gente vem falando da violência das torcidas, que aí vai punindo todo mundo, né? O pessoal aqui em São Paulo pune todo mundo, pune torcedor, pune as pessoas, pune todo mundo e fala que não pode ter duas torcidas no estádio, porque tem briga e não sei o que e tal, e o poder público nunca resolve. Quem que resolveu isso em São Paulo? O PCC. O PCC falou, quer saber? Não vai ter mais briga. Vão parar com isso daí? Não vai ter. Por que não vai ter? Porque eu não quero. Tá bom, não teve mais. Acabou, Érica. Então as milícias estão governando, entendeu? No Brasil é isso que está acontecendo. As milícias estão governando e você já não tem mais Estado. Você tem a anarquia, a barbárie, né? O que está acontecendo aí, o que aconteceu no Espírito Santo, um tempo atrás, o que aconteceu em São Paulo também há um pouco mais de tempo, é a calamidade pública, né? É a total ineficiência do Estado. Isso é entristecedor. Fala, Danilo, como é que você está? Bom dia. Tá bem? Ó, tô começando a achar que a fase do Santos é melhor que a do São Paulo, hein, Danilo? Pelo menos a galera não tá se pegando no treino lá no Santos. É dia de realizar seus sonhos e brindar a felicidade da vida. Sextou, bom dia. Olha aí, ó. Fica a mensagem da Carla aí para vocês. Tem como? Uma mensagem melhor? Fica a mensagem aí de bom dia. Boa, Danilão. É por aí. Aqui tá tranquilo. Aqui tá tranquilo. Lá no São Paulo nem tanto. Mas aqui, cara, tá suave. Pô, sexta-feira era o que eu tava precisando. Justamente, é isso tudo. E isso tudo era algo que o poder público já estava sabendo que ia acontecer e não fez nada. Ou também não soube o que fazer, ou não tinha ferramenta para fazer, ou é fraco demais para fazer. Qualquer uma dessas alternativas é muito triste. Talvez a declaração de nós não quisemos fazer nada é a melhor de todas, porque não mostra a incapacidade, né, do poder público. O pior, o que eu acho pior não é nem não querer fazer nada, talvez não ser eficaz o suficiente, não conseguir, não estar na sua... na sua reserva do possível, entende, Érica? Isso me preocupa mais ainda. Ô, céu azul, cara. Eu já deixei aberta a janela já desde cedo, porque hoje o sol promete, hein? Máxima de 28. Ô, Marcão, se cuida, hein? Toma cuidado aí. Essa semana foi punk mesmo. Mesmo a gente tendo começado ela com bomba-bomba, depois ela deu uma travada, né, o Marco? Uma indecisão. não sabe direito para onde vai, não tá fácil mesmo, não. Tem que tomar esse cuidado mesmo. Aí, ó, a outra personalidade da Carla entrou aí, ó. A outra personalidade da Carla. Eu acho que o governo tinha que controlar a taxa de natalidade e mais escolas no país. Mas o capitalismo se aumenta com a desigualdade. Mundo doido. Eu só ri porque controlar a taxa de natalidade, meu, é uma coisa muito difícil, Carla. Se não se dá, hein? Como é que você vai controlar a taxa de natalidade? Tipo, uma multa para quem tiver o terceiro filho? Espero que as pessoas não apareçam. Verdade, não. Fala, Orlando, bom dia. Não tem para onde correr. Tem que ficar em casa confinada, né? Presa. É triste demais. É um cenário quase pós-apocalíptico, né? Igual... Meu, não teve a continuação, aquela Sweet Tooth, não é isso? É Sweet Tooth, não é? Que é o Sweet Tooth. Sweet Teeth. Como que é o do menino lá, do menino viado? Que é a calamidade pública, igual essa foto aqui, ó, né? Isso aqui é o cenário do... Acho que é essa cena aí do Jonas, né? Do Jonas. É, num cenário pós-apocalíptico. Eu acho que é muito, muito cenário pós-apocalíptico, sabe, Érico? No intraday, ô Marcelo? Não sei. Juro que eu não sei, não. Bom, você sabe que normalmente eu não sei para onde ele vai, né? Ele tentou reagir, né? Acionar a deriva, mas depois parou para pensar. Então eu realmente não sei o que ele está pensando, não. Não acho, não. Agora eu não acho que é, não. Talvez daqui a pouco vire. É. Mas quando você tem o terceiro filho, você já tem uma multa alta. O terceiro filho já é a multa alta, Érica. Aí você ainda, num país que você tem um nível de educação mínimo, você tem um nível de pobreza extremo, alto, uma pobreza extrema alta. Você dá uma multa para uma pessoa que tem um terceiro filho e que não tem nem de comer, sabe? Assim, é um cenário que eu acho surreal, entende, Érica? Você tem uma gente em pobreza extrema, aí você vai aplicar uma multa porque a pessoa teve um terceiro filho. Ah. E num país que a gente tem uma pirâmide invertida. Você tem a terceira idade muito maior do que a primeira e segunda idade, entendeu? Então, quem vai sustentar a Previdência se você não tiver mais gente para compor uma base? Porque já temos um triângulo invertido ali, né? Uma pirâmide invertida. Ah... Fala, Eduardo, bom dia. Ah, aí eu já gosto, Érica. Já tô começando a simpatizar com esse povo. Brincadeira, não tô não. Mas que você fique aqui com a gente, eu gosto. É um estado à parte, Marco. Concordo. Eu não sei. Realmente eu não sei. Mas eu acredito em você. Pessoal, tá fazendo uma derivinha aqui, hein? Eu sei que não é uma tendência de queda, mas ó, quem quiser fazer uma compra, tá acima do 114,025, ó, 120 pontos de stop, parece ser interessante, principalmente pelo preço mais negociado do dia, sentido na região do milhar e na região do VWAP do dia anterior. Acho bem interessante, tá? Compra no 114,025, stop na mínima. Quem quiser fazer, pode fazer. Fala, Aninha, como é que tá? Bom dia. Obrigado pelo carinho, viu? Fala, Su, bom dia. Ah, Suzineia. Gente, será que já tá lá disponível? Eu nem tô ansioso, hein, ô, Su? Não é porque eu tô a cada hora atualizando que eu tô ansioso. Tem nada a ver uma coisa com a outra. Tiver multa pelo terceiro filho, a minha filha tá ferrada. Eu ainda acho que pode acontecer o quarto. Eita, nós. Mas eles não fizeram o negócio lá, não? Ou... Para swing? É, tá em breve, hein? YouTube eu tirei. Petro, vamos ver. Por que você vê uma compra nela? Por causa desse candle de antes de ontem? Por que você vê uma compra aí? Marcelão. Pessoal, quem puder, os ex-alunos estão vendo o Marcelo, o Rogério. Quem puder escrever um pouquinho sobre o treinamento, o pessoal da Guide queria publicar alguns relatos de vocês. Quem puder aí do chat falar um pouquinho sobre o treinamento, quem gostou, quem não gostou. Se vocês acham que vale a pena, colocar no chat, eu vou mandar para o pessoal lá da Guide, para eles publicarem, tá? Vencem as opções, talvez por isso que ele esteja mais malucão, hein? Ah, entendi, por isso que você quer comprar Petro. Ah, eu até acho que pode voltar, tá? Mas precisa ganhar a máxima de ontem. Ganhando a máxima de ontem, eu entendo sim. Ah, eu quero, hein? Ontem eu tomei cerveja, sabia, Su? Eu tô mudado, hein? Ontem eu tomei à tarde, tomei uma latinha, tudo bem. E à noite eu tomei um copo. Tomei em duas ocasiões. Foi muito? Não. Mas é assim que volta, né? Tem que tomar cuidado para não voltar a tomar. Hoje eu vou mostrar um trailer também. Não é da Sur, é meu. Ah, para carteira? É, aí para fundamento o Siqueira pode te ajudar mais. Uma e já tá bom, né, Eric? Eu tenho dois. Eu já contribuí com o crescimento da espécie. Quer dizer, pelo menos a manutenção. onde eu vejo em breve, eu entro no guia, aqui home, ó. Home. Isso, aí fica o xizinho aqui. Ó, entra em home. Aí o segundo, ó. Dei 3 para mulheres em breve. Quem já fez o plano Start? Tem o Manual Trader de Sucesso, que também está aqui no YouTube, e tem o Dólar Índice Micro Mini Contratos. Alguém chegou a ver essa série? Para dar um feedback para a gente. Eu vou fazer o 1 para maio, vou gravar. Mas ainda está longe. Ah, foi legal, não foi, Carla? Ah, foi bacana. Semana que vem vai ser com Siqueira. Vai ser bem interessante. Ó, o dólar foi, hein? E o índice caiu. Índice querendo chegar. Ele não pegou lá a compra, né? Ó. Não deu entrada na deriva e rompeu para baixo e invalidou, tá? Não tem mais aquela compra lá. Nossa compra no 103,260, tá valendo, tá? Pessoal, quem não assistiu, foi bem interessante, hein? Mercado em Foco com a diva Bruna. É, achei muito humano, sabe? Assim, os dois reconhecendo muito as dificuldades do começo e tal. Eu achei bem humano. Quem puder ir lá ver, tá bem interessante. Mercado em Foco Podcast, deve ser o nome do podcast. É sim, Danilão. Ah, volta lá e assiste. Tá tudo lá gravado, Carlinha. Obrigado, cara. Fala, Zé Campos. Encher a cara, né? Uma latinha de tarde, um copão de noite, encher a cara. Crazy, hein, Lucy Crazy? Fala, Estelinha, como é que tá? Não tô de ressaca, não. Em homenagem à Bruninha? Mas eu tinha que estar sóbrio, Vanilson. Eu tinha que estar sóbrio para voltar para casa, né? Vai que o maquinista do trem tem algum problema e eu preciso dirigir um trem com centenas de pessoas. Você não parou para pensar nisso, Vanilson? Bora de like. Estelinha Artois, sua linda. Estelinha Artois, agora que eu vi que ela que mudou o nome. Agora eu vi que foi ela mesmo. Não, não vale porque o preço já caiu muito. Mas ó, vale uma venda no VWAP se voltar, tá, Peter? Toma cuidado, não é porque a gente colocou a venda que vai pegar a nossa venda, né? Às vezes ele volta, tá? É, nem sempre ele vai pegar a nossa venda. Mas aqui, ó, no 940 tá bem interessante, tá? Pessoal, semana que vem vai lançar o meu curso, tá? Meu treinamento é online. Vai lançar semana que vem. E aqui tá o link para você colocar o seu nome, tá? Eles vão entrar em contato primeiro com quem tiver na lista, tá? Então, pode colocar seu nome na lista aqui se você tem o interesse de fazer o treinamento do Cris. O papo foi um pouco mais sério, né? É porque também quando a gente entra em algumas questões mais sérias, fica mais complicado ser extrovertido. O papo foi mais sério porque o assunto puxou e foi natural, foi tudo natural, né? Então, a gente foi levando o papo do nosso jeito e tal, e... acho que para brincadeira também, acho que tudo tem hora, né, Érica? A gente leva as coisas bem na brincadeira, mas a gente fala muito sério quando é para falar sério, sabe? Eu acho que eu e ela, a gente é bem alinhado nesse sentido. Uma sugestão, uma câmera frontal a vocês e o som da Bruna estava baixo em relação ao seu. Ah, isso é uma coisa, era uma coisa importante para vocês falarem no dia, Marcelão. A câmera, a gente não tinha duas, a gente só tinha uma webcam, né, para passar para vocês, e a outra estava filmando mais ela aí para fazer os cortes. Tem problema de estrutura ali, mas vamos pensar nisso, Marcelo. Vamos pensar nisso, sim. Pode mandar para mim no WhatsApp, ou pode... Você, ô, Rogério, como você está otimista sempre, não é uma pessoa real. Então, seria legal você mandar ou no WhatsApp, não pode me mandar no WhatsApp. Ou no Insta, porque como você não está com nome fictício, aí a gente não usa. Seu nome real. Não, mas teve porção de linguiça ontem, hein? Bem bom. Para encher a cara desse jeito, né? Tá triste. Levou muito stop, né, Dogão? Tem uma bomba, não tem, precisa ser... Exatamente, Petrônios. Entendeu? Era uma viagem longa, pô. Ô MC, se você souber que ninguém lembrou da música, é incrível, só você lembrou. Obrigado. Obrigado por ter lembrado da música que a gente tinha esquecido. Todos os outros de nós, nenhum de nós tinha lembrado. Pessoal, 925 está à venda no VWAP, tá? Ainda não, Gustavo. Ainda não. O meu curso online vai liberar semana que vem. Mas vai ter um curso presencial aqui em São Paulo, né, Luqueta? Como é que você tá? Opa, tudo bem, Cris? Como é que você tá? Bem, graças a Deus. Mas, pessoal, esse que vai ter em São Paulo é só do Lucas, tá? Eu vou estar presente, eu vou fazer o curso também, vou aprender com o Lucas, vou lá assistir como ouvinte, mas eu vou ser ouvinte. Quem quiser me conhecer, eu vou estar lá no curso do Lucas, desde o primeiro horário, como aluno, nem camisa da Guide eu não vou estar, talvez nem crachá, talvez, viu, Lucas? Mas eu vou estar lá, eu vou assistir o curso do Lucas, e quem quiser, tem o link aqui na descrição, né, Lucas? Pode falar do seu curso. Eu te passei o link aí no WhatsApp, se você quiser dar uma olhadinha. Exatamente. Então, dia 1º e dia 2 de abril, nós vamos fazer o treinamento presencial aqui em São Paulo, das 9 às 17 horas. E além desse treinamento das 9 às 17 horas, nós vamos ter uma hora de revisão por um ano, né, do conteúdo. Então, assim, vai ter um acompanhamento ainda a respeito desse treinamento durante um ano. Então, vai ser um momento muito bom para a gente conversar, bater um papo, né, colocar ali na mesa toda a parte de contexto, estratégias que eu utilizo. E a galera que me acompanha tem essa oportunidade também de aprender comigo. E o pessoal que tem interesse também, né, será muito bem-vindo aí em participar do treinamento. Até agradeço, Cris, a oportunidade aí de estar falando com o pessoal. Ó, sábado das 9 às 17 e domingo também das 9 às 17, né? 2 dias de curso. Exato, em São Paulo. Exatamente. É o Golden Tulip lá, não é? A Golden Tulip, o Quali, que agora é... Porque quando eu dava curso lá, naquela sala, inclusive, era Golden Tulip, ó. Tem até hoje a caneta, ó, do Golden Tulip, que era o nome antigo. Agora chama Quality, não é isso? Exato. É um hotel legal, né? É bem estruturado. Sim, bem gostoso. Então, pessoal, o curso do Lucas, como eu falei, eu vou participar durante todo ele, mas eu não vou falar um A. Eu vou lá ficar quieto como ouvinte. Então, quem tiver interesse no curso presencial do Lucas, vai ter tem o link aí que eu coloquei no chat, que está na descrição, e o meu vai ser online, tá? Então, um não concorre com o outro, dá para fazer os dois se você tiver interesse e também se tiver vontade de ver duas formas diferentes de operar. Eu mesmo vou estar lá no curso presencial do Lucas, que vai ser muito bacana. Certo, Lucas? Bom, cara, obrigado aí pela oportunidade, pessoal. Quem tiver interesse aí, pode também me chamar no Instagram. Meu Instagram aqui é Lucas Florêncio Underline. Vai ser muito bem-vindo e um prazer enorme aí poder compartilhar o conhecimento com vocês. Obrigado, e no link pessoal. Ali tem o conteúdo direitinho, né? O que você vai passar e tal. Tá, clica no link lá, ou então tira a dúvida lá com o Lucas. Também está no grupo do Telegram da Guide, ele também está lá, pode chamar no grupo do Telegram da Guide, que o Lucas está aí à disposição de vocês, tá bom? Boa sorte aí, eu vou estar lá, hein, Lucas? Vou assistir, vou aprender com você lá. Show. Aí sim. Tamo junto. Obrigadão, pessoal. Um abraço, viu? Tchau, tchau. Tchau, tchau. É presencial. O dele é presencial. Nossa, tem bastante gente aqui. É verdade. Aqui, eu voltei daqui, ó. As aulas, além de ensinar técnicas para operar, o aluno tem chance de aprender a respeitar os stops e ter calma para realizar as operações, que permite evoluir como trader. Vale super a pena, bacana. Márcio, ó, o primeiro depoimento é do Márcio. Eu vou começar a printar esses e mandar para o pessoal lá da Guide, tá? Muito obrigado, Márcio. Semana que vem libera, tá, Gustavo? Eles já vão entrar em contato com vocês já. Só complicou um pouco aqui as coisas no índice, hein? Travou, ó. Tirei a venda aqui no VWAP, tá? A única coisa que ainda tá valendo é a compra lá no 103.260. Vamos esperar um pouco para ver como é que ele vai se comportar aqui. O grande problema, ó, é que ele fez topo, fez fundo e os indicadores não chegaram ainda, né? Então o VWAP não chegou, o Dow Quântico não chegou, e aí fica um pouco mais complicado para a gente pegar. Do que você está falando? Esse é o nome real dele, ô Vanilson? Eu perdi essa parte. Fala de Patinhas, Lion... Fala, Gerson, bom dia. Surfista do mercado. É, vai ser presencial. Mas é bom também, né? Outra vibe e tal. Eu vou estar lá. A torcida organizada respeitou o PCC, porque no PCC tem pena de morte. É, verdade. Tô querendo dizer que o homem respeita quem ele teme. Me parece que ninguém respeita mais a justiça brasileira. É verdade, você tem razão. Fala, Fran, como é que você tá? Bom dia. Boa, valeu, Léo. Valeu, Luan, abraço. Duas boas empresas de veículo a bateria para investir no mercado americano? Não tenho, Café. Não tenho. Talvez o pessoal lá de fundamento possa te ajudar. Eu não tenho, não. Esse é o nome dele. Ah, otimista sempre? Que eu mandei o do Flávio, que é cão boladão, eles falaram, mano, não dá para eu colocar a coisa. Testemunho do cão boladão. Duvida muito? Não, eu vou ficar quieto. Oito, oito, cinco. Caramba, quando que você ouviu bateria? Acho que eu... Boa, boa, cara. Ah, mas tem o Bruno Metervine, né? Só Dogão não valeria, não. Mas como tem o Bruno depois... É Metrovini? Embaçou esse índice, hein? Prefiro pegar a compra aqui embaixo, tá? Deixa eu ver como é que tá o... o dólar travou também. Verdade. Apertarás o like, darás bom dia, conversarás besteiras. Gente, eu não sou tão falador, sabia? Na vida real. Eu sou meio... Eu não sou tagarela, não. É porque aqui eu preciso ser, né? Porque eu tô... Ué, se eu não falar aqui, vocês não vão ficar. Ah, eu tô ansioso mesmo pra ver a série da Estelinha. Da Estelinha também. Você vai gravar uma série, Estelinha? Olha aí, ó. Às vezes eu errei e já acertei. O besouro suga. Vai, eu acho que eu tô sendo visionário. Eu vou contar um negócio pra vocês. Deixa eu pegar o meu tripé. Que eu vou colocar no Stories também. Acho que eu... O lápis é melhor. Ai, cadê o lápis? Às vezes eu fui visionário, vai saber. Vai gravar o TikTok? Vou contar pra vocês, só que eu vou gravar pra colocar no Stories. Ontem a gente estava lá conversando depois do podcast e a Bruna me vira e fala, antes de vir para cá, tá, eu pesquisei bastante coisa e vi a carreira de vocês, não sei o quê. A única coisa que eu não sei até hoje é qual que é o seu nome de verdade, Cris? Eu falei, ué, meu nome de verdade é Cris Natividade. Ela falou, não, de verdade mesmo. Falei, mas é meu nome de verdade, pô. É Cristiano Natividade, né? É o meu nome de verdade. Ela falou, ninguém chama Natividade. Eu falo, falou a Malbucário, né? A Malbucário. Aí isso é de verdade. E você acredita que ela falou que meu nome não é de verdade? Quando eu fui fazer o Facebook, eu tive que mandar meu RG pro Facebook, porque eles falaram, não, ninguém chama Natividade, que nome horroroso. Você acredita que ela falou isso? Ela duvidou do meu Natividade. Ah, muito obrigado, Marcelo. Muito obrigado, viu? Dá pro pessoal lá. A música da Su, né? E ela não notou que a música dela duvidou do meu Natividade. Não é, Peter? Não, a Malbucário duvidar do meu Natividade. Eu, hein? Me defende. Quase todas as músicas são da Su. Pessoal, tá valendo a compra 103.260, tá? E eu que até pouco tinha salvado na atividade, tá vendo? Capaz. Até pouco tempo atrás. Não vai pro samba por quê? Vai tá comportada, Érica? Bora pro 100 likes, pessoal. Quem não puder deixar o like aí, seria bem importante. É, Su Faria Limer. É difícil saber como pronunciar isso. Você conseguiria indicar uma carteira de ações somente para dividendos? O Zé Henrique, perdão, Zé Campos. É, isso é mais para o pessoal de fundamentos, tá? Eu até saberia, mas eu prefiro não me meter nisso, não. Eles têm mais dados para isso. Cancelaram todos? Ah, é verdade, por causa do toque de recolher, né? É verdade. Reggae e natividade. Boa, Eduardo. Obrigado pelo like, viu? Pelo carinho. Ô, positivo, você tá... na hora certa. A gente está esperando uma compra lá na região do 103,260. Ó, o índice parece fazer uma deriva, tá? Ó, uma deriva um pouco maior do que aquela anterior, que vai deixar o stop impagável para a gente, tá? Mas, ó... Vixe, Maria. Nem sei o que é isso que eu peguei. Cadê as linhas paralelas, Profit, aqui? Ó, rompendo para cima, aciona, tá? 755 seria o ponto de compra do índice, mas o stop vai ficar longo, tá? Por enquanto. O stop tem que ficar abaixo dos 600. Até dá, né? 160 pontos até dá para fazer. Já tomou seu ômega 3? Ainda não. A Su tá pedindo as parciais. Vamos lá. BBDC. Eu tirei YouTube, tá, Su? BBDC 4. Vamos lá, vou colocar aqui. A compra é 114,17. R$14,17. 1.400 ações. Fala, Tati, como é que tá? Bom dia. Tati, a gente tem uma compra oficial no 103,260 e temos uma compra extraoficial aqui no rompimento, ó, 755 com stop no 590, tá? A oficial tá aqui embaixo, ó, 103,260, a extraoficial tá compra no 755, rompendo essa deriva que acabou virando um triângulo. Ó. Certo? Stop de BBDC. R$12,98. Errei, hein? É 12,98 não. É 12,89, tá, Su? Você tá me ouvindo? Não é... Eu vou arrumar aqui, ó. 12,89. R$14,17, stop 8%, 10% de parcial, tá? 12,57. Deve descer 12,57. BPAC já foi, os em Minas, né, Su? Que falta? Ai, que bonitinho. Vamos, filha. Acorda aí. 707. Deixa eu só ver qual que é a mão. Olha, 2,800. Stop no 6,77, que eu errei também, 6,67. Enquanto eu tava no outro, tava, acho que tava pior de eu visualizar, né? Errei duas, pô. Errei duas de duas. 7,07, stop 6%, parcial no 7,63, tá? Parcial 7,63. Então vamos aproveitar para dar uma olhada nas... Acho que ainda não... É, tá abrindo agora. É, o BBDC não vai abrir para cima. Deixa eu só ver aqui. Passar em todos os calls, tá? Para ver como é que tá abrindo. BBAS, a gente tá vendido. Tá errado mesmo. BBDC é 15,57, escrevi 12, né? 15,57, desculpa, Su. $12,39, 15,57. Acho que agora foi, né? É, BBAS. Leilãozinho. Onde que ela tá para abrir? R$37,88. Beleza? Vai dar oportunidade para quem não entrou ainda vendido. A venda é no R$36,99, tá? Cosan. Preço teórico 14,25, mais ou menos onde fechou, precisa romper o topo para andar. B3, ó, abriu. B3 11,70, voltou um pouquinho, vamos ver se ela dá uma animada. Ó, 11,70. Vou dar uma animada, né? É importante romper essa região. Aí, VEG, que tá para entrar, que a gente ainda não tá posicionado. VEG. É, vai ser 38,25. A compra, deixa eu tirar o stop, porque vai depender, a gente vai ajustando a entrada. Pessoal, o índice... A compra continua no 103,260, tá? A do 755 tá querendo azedar, tá? Ainda tem... O stop tá no 540, um pouco maior o stop. Parece que era deriva mesmo, tá? Parece que era deriva mesmo. Mas se perder essa região do 500 aí, cancela a compra 755, tá? Para quem tá esperando. VEG. Pessoal, vocês estão aí? Fora Su. Me ajudem aí, conversa um pouco comigo. Clabin. A gente faz às 6 da tarde lá no youtube.com.br Cris Natividade esses calls, tá? 1701, a compra em Clabin permanece. BBDC, eu já falei, só para ver onde está o leilão de abertura. Está mais para baixo, né? 3,75. Precisa romper lá para dar entrada. BPAC. R$21,40 a venda de BPAC. Está mais para cima, ó, ainda não pegou. E eu vou ajustar, vou colocar aqui, tá? Su, eu vou cancelar a venda de BPAC, tá? Fazendo uma espécie de um W aqui, ó. Vou vender mais não. Cancelei BPAC, tá? Me arrependi. E os Minas... Compra lá no 707. Beleza, Su? Eu apaguei lá. E compra em 707, ó, acho que vai pegar os Minas, hein? Eita! Bora índice. Ó, o índice tá querendo fazer a deriva, se perder a região do 500 cancela, tá bom? A nossa compra continua no 103,260 no índice. 103,260 continua a nossa compra. Ó, boa, Su, obrigado. Desculpa aí o transtorno, hein? O projeto Plabo? O que é isso? Plabo de aula? Plano de aula deve ser, né? Estou escrevendo projeto e plano de aula. Ah, Sussa, tranquilo. Não se preocupe, Carlinho. Índice tá osso. A gente não sabe, primeiro que a gente não sabe se vai segurar, Gerson. Segundo que a gente não sabe se vai lá, tá? Então é tudo... A gente não vai tentar prever, Gerson, o que o mercado vai fazer. A gente precisa olhar para o mercado, Gerson, e saber qual que é o movimento mais provável dele fazer em cada ponto. Agora, ele tem um movimento provável de fazer? Não. Se ele ganhar o canal, ele tem um projeto, uma possibilidade boa de subir. Se ele perder o canal, ele tem uma probabilidade boa de segurar aqui no 103,260. Mas eu não sei se vai chegar lá, entendeu? Eu não estou prevendo o movimento do mercado. Eu tô prevendo os movimentos mais prováveis em cada cenário, sacou? Por isso que não valeria vender, porque a gente nem sabe se vai lá. Até porque se vier aqui em cima, a gente vai vender, sacou? Então a gente não sabe o que ele vai fazer. A gente sabe se ele for lá, o movimento mais provável é o de retração. Mas a gente não sabe se vai lá. Sacou? Gente, eu tô fazendo 1000 coisas ao mesmo tempo. Vocês nem entendem, nem imaginam. Fala, João Batista, como é que você tá? Bom dia. Show, imagina, Gerson. Pessoal, pegou lá, hein? Eita, nós. Pegou 260. Cadê a parcial? Força parcial. Segurando 330, né? Força, fiote. De 80 pontos. Bateu no preço, mas me deixou na fila. Agora bateu no preço e deu a parcial. Força! Marcelão cochilou, pô. Pode deixar um sinal bonito, hein? Olha aquele sinal lá que a Bruna falou ontem, hein? Pessoal, eita, era uma foto? Não, retomar, bora lá. Pessoal, isso daqui é um padrão que a gente conversou ontem, eu e a Bruna, lá no podcast do Mercado em Foco, tá? Então dá uma olhadinha, ó, eu comprei no suporte e deixou um candle de indefinição. Eu gosto dessa câmera dupla do TikTok, mas eu não sei como funciona isso. Pessoal, um sinal que a Bruna falou, eu falei com a Bruna lá no podcast ontem, tá? Ó, comprei no suporte e fez o candle de definição que ela falou. É, esse não baixa. Eu não entendo esse TikTok, sinceramente. E o cachimbo caiu. O Peter não pegou. Por que que não pegou, Peter? Foi muito rápido? Quem não entrou tem uma nova oportunidade rompendo o 390, né? Pela região do 400 ali tem nova entrada. Só que o stop vai ficar longo, né? É operação de rompimento, completamente diferente dessa que a gente fez. Não. Ainda não tinha saído. Vou ver de novo aqui. Dá um atualizar aqui. Ó, em breve, ó. Ainda tá no em breve. Só tá o trailer ainda. Se romper o 400 agora, é fundo duplo, hein? E se estopar, a gente fez só a primeira parcial. Tá tudo bem. Quantas chances que tem de pegar, né? Ó, teve a chance colocando a compra, que nem a gente fez, no rompimento do primeiro candle de indefinição e no rompimento do fundo duplo e no rompimento do candle dos 5 minutos. Tá dando todas essas chances. Ou ele pode estopar, que também acontece. Queria muito que o dólar ajudasse a gente. Ó, pegou a ordem Uzi Minas lá, hein, Su? Alguém chega no dólar e fala, dormindo, dormindo. Pegou. Os Minas pegou. Boa sorte para nós. Ah, se o dólar romper o topo ali, vai ficar feio para nós, hein? Ô, Su, pode fazer a aula hoje. A gente pode fazer o call e você já emenda na aula depois, se você quiser. Se quiser fazer a live da aula em outro link, também pode. Ó, pessoal, precisa romper essa região aqui, ó, para ficar bonitinho, tá? Travou o índice. Na parcial de 180 pontos, ele vai encontrar o Dow quântico. O pessoal que fez o treinamento deve estar vendo ainda. Bom, pelo menos vai dar nossa segunda parcial, né? Aí a gente já está ganhando, já deixa ele andar. Tá daquele jeito que a Bruna falou ontem, né? Fica enrolando a gente. Acredito que alguns de vocês já devem ter saído na entrada, né? Imagino. Cinco likes para o 100, acho mais fácil a gente pegar os 100 likes do que o índice pegar nossa segunda parcial, hein, Estelinha? Cadê o like, pessoal? Quem não deixou, deixa like aí. Fizemos a primeira parcial no 90, a segunda está lá no 440. Ó. Tá embaçando, ó. O dólar tá ajudando. Vamos, índice. Ó, o dólar caiu lá. Vamos? Bora? Anima? Só bora? Aí, ó, tem uns contratinhos aí para você que quer liquidez. Enfrenta esse 380 aí. Ó, tem uma série de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Em torno de uns 10 mil contratos aí para você. Tá com fome? Fome de índice? O Gustavo tá aí? Aí, ó, pegou os contratinhos. Comeu lá os 10 mil contratos. Vamos ver se tá com fome ainda. Bora, parcial. Ô, Gustavo, imagina que uma pessoa tenha acreditado num rompimento aqui, tá? Então, o cara fez a análise dele e falou, pô, ó, tem uma região importante aqui, eu vou vender... rompendo aqui. E vendeu exatamente no ponto que a gente comprou. Tá? Isso é bem plausível, tá? Segunda parcial feita, pessoal. bem plausível de se acontecer. Então, o que é o preço médio para trás? O cara vende aqui, aí voltou um pouco mais, aí o cara vê o Dow Quântico lá, ó, o Dow Quântico está bem no preço que está agora. O que o cara faz? Ah, pode voltar daqui. O que ele faz? Ele vende mais. Então, ele vendeu no 250, vendeu no 450, no VWAP. Pode segurar no VWAP? Óbvio que pode segurar no VWAP. O que ele faz? Vende mais no 650. Então, ele vendeu no 250, vendeu mais, dobrou a mão. Vendido no 450, dobrou a mão, vendida no 650. Pode ser que ele segure no preço mais negociado do dia? Sim. Vende lá no 680 mais. Então, o que aconteceu? Ao invés de reconhecer logo que ele estava errado, ele foi aumentando o risco, aumentando o risco, aumentando o risco. O que vai acontecer? Até perder toda a grana, entendeu? Então, o que a gente tem que fazer? Quando a gente entra na operação e volta, a gente larga logo. Porque o primeiro stop é o mais barato, entendeu? Então, isso que é o preço médio contra, que é o que faz o pessoal quebrar. Se o cara tava lá vendido, se o cara não vai estopar quando tá perdendo 40, 50, 60, 80, 100 reais, você acha que quando tiver perdendo 1.000, 2.000 reais ele vai estopar? Não vai. E aí, às vezes, é bem a hora que o índice acelera, o cara vai fazendo preço médio até quebrar tudo, perder todo o dinheiro que tinha na conta, entendeu? Eu estava respondendo essa pergunta aqui, ó. Então, o maior risco é o preço médio, ele vai aumentar a sua taxa de acerto, mas vai aumentar muito o seu risco. E um dia ruim, você perde todo o dinheiro que tem na conta. Pessoal, para quem não acompanhou ontem o vídeo com a Bruna, tá aqui embaixo o link, você pode ver, a gente fez um podcast, falou sobre algumas coisas, e ela falou sobre o tipo de operação que ela mais gosta, que é um candle de indefinição em uma região de suporte ou resistência. E por coincidência aconteceu exatamente isso hoje. Como eu tinha contado para ela, eu já gosto de deixar a compra exatamente no ponto de suporte e resistência, né? Ó, se você for ver, ó, é uma região de suporte aqui, tá vendo? Ó, uma região de suporte bem respeitada. Então, o que que a gente fez? No começo do dia, bateu aqui e deu a compra, né? O que que a Bruna espera? Ela espera esse candle aqui de confirmação, o rompimento desse candle, que aconteceu também aqui, ó. O rompimento desse candle com stop abaixo. Tá, então, o meu stop é mais curtinho, o dela é um pouco maior, mas o dela espera a confirmação. Então, a taxa de acerto dela vai ser maior, embora o risco também seja maior. Tá? Nesse caso, já deu 180 pontos, a gente está esperando a próxima parcial no 360 e a próxima no 720 com um stopzinho de 80 pontos. E isso garante a nossa gestão de risco, né? E foi bem o exemplo que a gente falou ontem lá na live. Às vezes eu chamo de live, às vezes eu chamo de podcast. Eu tô bem blogueirinho, ô Estelinha. Já conseguimos os 100 likes? Não. Você achou que eu fui super blogueirinho agora? Muito blogueirinho. E deu certo o Dow Quântico, você viu, Estela? Já tá dando 180 pontos Dow Quântico também. Quem não fez a compra no suporte, mas fez a venda no Dow Quântico, também ganha dinheiro. Engraçado, né? Isso. Acho muito bacana quando isso acontece. Duas operações opostas e as duas dão certo. Eu acho muito legal. Fala, PH, como é que você tá? Bom dia. Não pegou nenhuma, Gustavo? Porque você tá trabalhando? Entendi. Aquela que você queria ontem, não sei, porque tá bem no suporte, né? Bem na mínima de ontem. Saímos, né? Beleza. Quem vai dar bomba é o dar o quântico, no fim das contas. Mas tá ótimo. Vamos ver se ele vai ganhar. Volatilidade aí. Pode ser, ou pode ser que continue, né? E a gente vai no Dow quântico, não tem problema. Se perder essa mínima aí, a gente vai fazendo vendas, tá, Peter? Não tem problema. Mas pegamos 180 pontos, pegamos duas parciais, tá ótimo. Por uma sexta-feira, chega no fim da balada. Não pegou nada a semana inteira. Chega no fim da balada. Ela olha pra você, Peter. Te dá aquele sorrisinho, ela ou ele, dependendo do seu gosto, tanto faz. Aqui não tem preconceito nenhum, tá? Se for também a moça que gosta do rapaz, não tem problema. Te dá aquela piscadela, você fala, poxa, dá pra perder uns 200 pontos. Vai ou não vai, Peter? Vai, pô. 245 tá à venda, tá, pessoal? 103, 245, vamos começar a operar tendência. R$103,245 tá à venda, tá? Ó, já vamos começar a ajustar, tá? O Dow Quântico, venda 195, 103, 195. Fiz explica de novo que é a tendência. Não, nunca vi, né? É verdade, tem razão. Que é tendência. Pessoal, vou descer mais um pouquinho. 170 tá à venda, tá? 103, 170. Cento e três, 170. Ah, fugiu da gente, hein? Que dó. Esperar novo ciclo, tá, pessoal? Vou tirar aqui do 170. Esperar novo ciclo. Precisa romper de novo fundo e, descansar, e voltar, tá? Boa, positivo. É um bom ponto. É um bom ponto. Pessoal, eu vou mostrar um negócio para vocês em primeira mão que eu gosto de exclusividade. Quem não deixou o like, deixa o like aí. Aqui a gente vai ter que esperar um pouco mais, tá? Não dá para pegar nesse ponto. A gente pode vender. Dá para vender no 250, quem quiser, bom ponto. Mas eu vou vender no VWAP, tá? Eu vou esperar o índice para vender no VWAP, porque o dólar também pode voltar no VWAP, no preço mais negociado do dia, e ele está em torno de 20 pontos ali. Então, eu vou esperar também para fazer a operação no índice mais ou menos na região do VWAP, tá bom? Ah, primeira mão, Estelinha. Primeira mão. Deixa eu subir aqui. Deixa eu apagar esses daqui que não pode mais. Excluir. Excluir. Já coloco para vocês. Hoje estou muito capaz com você. Tá mais fácil ter um circuit break do que uma tendência. É verdade, Dagão. Isso lá é verdade. É, pode ser, Gerson. Pode ser. É... Eu vou colocar para vocês o vídeo. Está processando. O vídeo que a gente deve usar na campanha do treinamento, tá? Da mentoria. E eu queria que vocês dessem opinião. O que vocês acham? Se acha que tá legal, se não tá. É um minutinho só, tá? É um minutinho só. Dá uma olhada aí, vê o que vocês acham no vídeo. E se der para mudar alguma coisa, o momento é agora, tá? Então, aceito palpites sinceros, tá? A nossa venda, antes de eu colocar, a nossa venda ela vai ser mais ou menos aqui na região do VWAP, só que ainda está um pouco longe, tá? Vou esperar chegar mais próximo para colocar. Agora estaria ali no 490. Deixa eu ver se esse topo aqui, ó, já dá para colocar, tá? 490 tá a nossa venda, tá? R$490 tá a nossa venda, tá bom? Vou colocar o vídeo aqui, é um minutinho só, é literalmente um minuto. Olá, eu vim te falar sobre o selo Cris Natividade, que é uma mentoria focada nas estratégias que o Cris Natividade criou. Então, as coisas que tem o selo Cris Natividade. Serão 5 lives que você vai aprender todo o conteúdo e mais uma live prática. Além disso, eu tô com você todos os dias no período da manhã, então você vai ter muita teoria e muita prática. Você não vai ter que absorver tudo de uma vez, vai ser as coisas com calma para você pegar todo o conteúdo. Vou ensinar para você o quebrar invertido, que vai te ensinar a dobrar o capital com uma operação só, o flashpoint, o Dow quântico, que são excelentes estratégias, e a macrovisão de mercado, que vai te ensinar a analisar o mercado como ele realmente é e julgar todas as estratégias se são boas ou ruins. A macrovisão de mercado vai te fazer um raio-x no mercado. O que o ativo tem que fazer para te dar mais dinheiro? Quais são os pontos que você deve comprar? Quais são os pontos que você deve vender? Você vai olhar o mercado e vai abrir na sua mente. Tá certo? Além disso, você vai ter todo o conteúdo de apoio, tem um conteúdo complementar, que é mais conteúdo que muito curso por aí. Tá bom? Então não perca essa oportunidade. Selo Cris Natividade. E aí? Não ficou legal? Eu achei legal. O que vocês acharam? Tem gente escondendo like? Eu também acho. Vai cair o dedo, né, Estelinha? Pô, gente. Que custa deixar um like para nós? Cadê a Su pra gente saber se ela vai desafinar? Ô, Peter, eu faço do dólar também, mas do dólar eu não dou call, porque eu opero na conta real, entendeu? Eu preciso acompanhar na conta... Eu faço operações, então eu não posso dar recomendação no dólar. Eu faço acompanhamento, coloco os pontos de manhã, tá? Na abertura... Mas eu não dou call ao vivo do dólar. Gostou? Ah, que bom, Stanley, que você gostou. O Peter falou que foi show. A Fran falou bem legal. Que bom, o Frederico gostou. Eu gostei também. Faltou um, muito obrigado. Boa, obrigado, Vanilson. Faltou um. Muito obrigado. A Su gostou também. Sem desafinar. Pessoal, romperam a mínima aqui, a gente coloca de novo, tá? Chegou próximo, não pegou a gente espera, não tem problema. O VWAP tá valendo, tá? Vendas no VWAP já estão valendo também. Ó, a Darlene gostou, que bom. O vídeo eu não sei, mas o cabelo tá top. Boa, Dagão. Obrigado. Ah, boa, o Marcelo gostou também. Que bom. Que bom. Eu vou mostrando as coisas antes, porque eu acho assim, quem tá comigo, né, gente? Eu gosto de mostrar as coisas primeiro para vocês, que é o povo que dá like quando eu peço, que tá nas lives quando eu peço. Eu acho que é importante. Três meses após o curso, fica na mente os nunca do Cris. Ai, Estelinha. Pois é, faltou, né, um croissant. Verdade. Eu não me aguento, né, Su? Boa, obrigado pelo like, pessoal. Bem importante, viu? Muito obrigado. Já pegamos uma operação, ó, já pegamos 180 pontos. E uma operação, estamos esperando a próxima. O Dow Quântico eu vou fazer, pessoal, ó. Venda no Dow Quântico, 102.990, tá? 102.990. Venda índice. Vou fazer. 102.990 a nossa venda. Que bacana. Você estava lá presencialmente? Que bacana, Peter. Você estava lá pessoalmente? Eu fiz uma aulinha meio curta ali, né? No GG. Que bacana. Eu até preciso voltar lá. Eu queria falar com o GG de novo. Que dia que eu posso ir lá, hein? Semana que vem eu vou lá almoçar com o GG. Vou mandar uma mensagem para ele. Ah, que bacana, Peter. Muito legal. Até eu mandei mensagem para ele agora. O GG, pessoal, é o cara que traz os livros. Cadê? Os livros aqui para o Brasil. Do Trading the Zone. Ó, esse aqui que é interessante, ó. Reminiscências de um especulador financeiro, e ele fala um pouco, ele era um especulador na época do Pregão Viva Voz, mas é muito interessante as histórias que ele conta e tal. Ele traz esses livros de trade para o Brasil. Demorando um pouco. Pessoal, quem quiser operar o rompimento, aqui pode, tá? Eu vou manter a venda no 990 por enquanto, ainda não vou tirar. Mas, ó, dá para pegar uma vendinha aqui no 845, tá? Ó, o 845 dá para fazer uma vendinha de rompimento. Mas eu vou manter o nosso setup original, tá? Venda lá no 102.990. Esse curso terá aula presencial ou somente online? O meu vai ser só online. Vai ter só um fechamento presencial, né? Que a gente vai marcar, mas vai ser para trocar ideia e beber. O conteúdo vai ser todo online. Nossa, 690, vamos lá, vai ter 975. Última chance, tá? Perdeu 900, cancela. Quem quiser pegar... Ó, vou cancelar. Quem quiser pegar a venda, pessoal... 865, tá? Ó, paciência, pessoal. Tirei, tá? Demorou demais. Quem quiser pegar, 800, 850, ali 860 é o ponto, tá bom? Vai ter o pan. Aí o pessoal pegando um ticker, sabe? Aquela uma réplica de ticker. Vai ser o troféuzinho para cada um que se formar. Brincadeira, gente. A gente tá brincando, você sabe, né? Deixou a gente por pouco de novo, hein? Mancado esse índice aí. Quem for fazer a venda, o stop tem que ficar no 005, tá? Tem que ser meia mão e stop dobrado. Ô Fran, não custa tentar, né? Eu queria também, mas... Quem vai comprar vai ser o pessoal que segue ao vivo mesmo. O pessoal que me conhece não vai comprar, né, ô Fran? Seria uma boa. Está de sacanagem. A venda vai ser agora no VWAP. Se ele continuar subindo, 390, tá? Mais ou menos. Mas eu vou levar essa ideia, Fran. É uma boa. Vou levar essa ideia lá. Bem pensado, Fran. Coloca um pacote no Stories e manda o povo adivinhar. Quem acertar ganha desconto no curso. Bem interessante, hein, Estelinha? Porque é meritocrático, né? É quem é meritocrático, isso aí. Pior que não, você acredita, Fran? Sabe uma coisa que eu acho muito, incrível? É como as pessoas são boas comigo, sabe, Fran? Tudo que a Su faz por mim, eu juro que eu nunca dei R$1 para a Su. Nunca, nunca. Tudo que ela ganhou foi ela no mercado financeiro. A Su me ajuda demais, a Estelinha me ajuda demais. O João Lucas fazia live no meu canal de graça, assim. Fazia sala ao vivo, sabe? De graça. Nunca paguei R$1. O tanto de gente que me ajuda porque gosta de mim, porque quer ver meu sucesso, é comovente até. Tem gente que recebe comissão e tal, e não entrega tanto quanto essas pessoas que querem meu bem e tal. Eu acho, é uma coisa que eu fico até emocionado de falar. O carinho que vocês têm comigo é incrível. É incrível. Obrigado, Jorge. Não, vocês são a razão de tudo, né? Razão da Guide me querer, da Guide me manter. É impressionante, eu fico realmente emocionado quando eu falo essas coisas. Dá para tentar sim, ô Jundi. Mas eu acho que demorou um pouco demais, né? Infelizmente. Ó, o rompimento era para ter sido até aqui, mais ou menos, ó. Que eu acho que já enrolou muito. Prefiro fazer lá no VWAP agora, tá, Jundi? Obrigado, Positivo. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. 103.390 a nossa venda no VWAP, pessoal. Brabinho às vezes. Eu sou brabinho às vezes mesmo. Posso nem reclamar. Obrigado, Júnior. Nunca quis enganar ninguém, graças a Deus. Isso é o tempo que vocês estão comigo. Tem uma frase, minha avó falava muito. Não, minha avó falava o que é? Não, isso é bíblico que eu vou falar agora. Não era minha avó falando, não é bíblico. Julga-se a árvore pelos frutos. E então vocês são os frutos, né, desse trabalho. E isso que fala muito minha mãe, julga-se os frutos pela árvore. E julga-se a árvore pelos frutos. Né? Então, o que vocês falam, o que vocês se percutem, que é o que realmente importa no trabalho, sabe? O que eu puder fazer para as pessoas te conhecerem, eu farei sempre. Você merece as pessoas, merece alguém como você. Obrigado, Su. Muito feliz. Boa, JR. Parabéns, parabéns. Excelente. Mas quanto à declaração, deixaram o Cris no modo fofinho. E é raro, né, Estalinha? É, exatamente, MC, também. Sai um sorteio, né, Dogão? Precisava, pô. Deixar o Cris no modo fofinho. Ah, é porque, ô Vanilson, eu até printei a sua mensagem, mas é que foi para a Fran, ó. Quem fizer o curso, por favor, limpe a mente. É verdade, eu li e não... Eu li e não falei. Quem fizer o curso do Cris, limpe a mente em relação aos demais cursos picaretes do mercado. Porque o curso é transformador, ele quebra paradigmas. Pode demorar um pouco para você digerir, mas depois já era, mudança total. Experiência própria. Obrigado, Vanilson. De verdade, eu tinha pulado. Quem marcou a Franciele foi o Dogão. É que eu tava no modo fofo. Desculpa, Vanilson, tem razão, agora eu li. Obrigado por me lembrar. Eu até vou deixar o Vanilson um pouco tempo mais. Sabe, Fran, foi até um vídeo que eu gravei hoje. É complicado falar de si mesmo. Mas eu acho que a grande diferença, o grande diferencial é o fato de eu ter sido professor durante 11 anos, sabe, Fran? E o professor, ele tende a sistematizar as coisas, sabe? E no trade, quanto mais sistematizado for, menos subjetivo é. Então você deixa as coisas bem claras, né? As coisas bem claras, ó, é assim, assim, assim. Então, quanto mais claro for, menor a chance do seu emocional distorcer. Quando é muito subjetivo, o emocional distorce tudo, e aí você não vai conseguir ganhar dinheiro, sabe? Então, quanto mais sistematizado for, quanto mais objetivo for, isso é importante. Não dá, fofice não dura 10 minutos. É complicado, mas a gente tem que falar, não tem como, né? Merece mesmo, Su. É, porque às vezes a gente fica olhando o mercado e vendo vocês e tal, e acaba que eu lia do coisa, mas eu não tinha colocado na tela. O dólar fez um flashpoint, tá? Ele tá flashpointoso hoje, né? Quem já conhece, né? Ó, ele deu uma compra no flashpoint. O Marcelo, que deve estar operando aqui no doido, que ele adora essa estratégia. Ele deu uma entrada no 62, né? Que já deu 22 pontos. Depois ele quase deu, né? Aqui, e ele deu uma outra entrada no 71,5. Que já deu 12 pontos, né? E agora deu mais uma entrada, tá? Deu 3 entradas consecutivas no flashpoint. Mas às vezes fala bem, às vezes, né? Só por um... É... Não dura muito, não. Boa, parabéns, Jorge. Deus abençoe, tudo de bom. Ó, o Vanilson tá na do Flashpoint. Ah, você tá com o encanador aí. O encanador às vezes faz a gente perder o foco mesmo. É, são muito... Não sou tão ogro também, não. É que eu falo a verdade, né? Às vezes, falo que a gente quer ouvir. A gente tem que falar... Eu prefiro sempre, comigo, pelo menos, que a pessoa seja sincera, né? Sempre prefiro. Oi, Cris, tudo bom? O pessoal tá falando que eu não sou fofo, que eu sou meio grosso. O que você acha, Cris? Ela falou só um pocão, eu só sou um pocão cavalo, né, Cris? É, eu ia falar um negócio e até esqueci. A Érica... Eu já não lembro mais o que eu ia falar. Fala, Alci, como é que você tá? Eu pedi, Alci, eu pedi agora há pouco uns testemunhos, pessoal, falar, o pessoal que fez o curso, falar. Lembrei o que eu ia falar. O pessoal deixar alguns testemunhos, né? Porque a gente vai, semana que vem, a gente vai fazer o lançamento do treinamento de novo. E aí a gente dá um modo fofo aqui. Mas eu tava falando que o fato, né? Que eu falei dos frutos, julgam a árvore e tal. O fato de muitos de vocês estarem há 2, 3 anos aqui mostra isso, né? De que se eu enganasse, vocês não ficavam tanto tempo aqui. Não ia ter tanta gente querendo me ajudar, pro bono, sabe? Isso é uma coisa importante para você. Quando você for julgar alguém, vê quanto tempo as pessoas estão em volta, né? Porque se ninguém fica, alguma coisa tem, né? Ó, o Jorge, 3 anos. Tem bastante gente que já completou 3 anos. Gente, 3 anos é tempo, hein? Ó, março de 21, Vanilson fez. 2 anos. 2 anos, ó, fazendo aniversário, inclusive. Tô tentando sair daqui. Essa frase foi engraçada, mas tô tentando sair daqui e não consigo. Essa frase foi boa. Ó, o Rodrigo também está há um bom tempo. Tem que fazer um bolo de 3 anos, pô. Quase que mais tempo que o Joaquim. O Joaquim tem 4. O Rodrigo Santana está há um bom tempo também. Mas parece que faz um tempão, né? A gente, quando começa a zoar os stories, né, ô Érica? É porque tá entrando pro grupo. É porque entrou pro grupo. E já passou a primeira barreira. Tipo cerveja. Tem que insistir muito pra gostar. Eu não sei se é um elogio ou uma crítica. Mas é um elogio, sabe por quê? Por que que ele tá falando isso? É porque no começo, você falar que a pessoa tem que estopar, que a pessoa tem que ficar esperando a operação, que não pode ficar operando o tempo todo, essas são coisas ruins, né, carro barato? São coisas ruins de se ouvir. Ninguém quer ouvir isso. Quer ouvir falar, pô, vamos ganhar logo dinheiro, tal, é um caixa eletrônico e não sei o quê. É isso que a gente quer ouvir, né? Eu vou perguntar quantas vezes dá para parcelar. Pelo menos 12 dá. Mas eu vou perguntar exatamente quantos. Perguntei já, esperando responder. É porque o seu stop fica técnico, né? O stop fica técnico. Aceitam ruim. É bom garantir, né? É sempre bom garantir. Mas talvez carro barato fazer, ao invés de colocar o stop na metade, carregar um pouco mais na primeira parcial, né? Então, se você está com 4 contatos, fazer 2 na primeira parcial, que aí você garante que não vai mais ter prejuízo, para você ficar mais tranquilo para pegar 360, 720, por exemplo. Né? Ou 180 e 360. Mas deixar o stop original eu também acho que vale a pena. Ô, Peter, eu vou te contar uma coisa. Eu nunca vi o mercado tão ruim desse jeito. Eu nunca vi o mercado tão sem volume do jeito que tá. E a gente, ontem, cara, a gente ficou discutindo isso. Eu, a Bruna, o Leandro Lopes. Qual que é o motivo da falta de volume do jeito que tá? Pouco a questão dos juros, que a própria Su já tinha falado. Pouco a questão das criptomoedas. Pouco a questão de não ter nenhum fator tão relevante assim. Agora tá tendo um pouco mais, né? Um pouco mais de pessimismo por conta lá das quebras lá nos Estados Unidos e tal. Isso pode estar empurrando um pouco para baixo o índice, né? Que traz um pouco mais de volume, um pouco mais de tendência. Mas talvez a ausência de eventos relevantes tenha levado a isso. Estamos discutindo. Mas que o volume tá muito baixo, tá. Mas ele tá técnico, né? Tem respeitado bem nossos pontos. O Flashpoint hoje está voando. A Su deve tá ouvindo a carrinhola, como o Marcelo gosta de dizer. Mas pelo menos ele está respeitando bem os nossos suportes e resistências, né, que a gente coloca de manhã. As operações de tendência têm respeitado, isso tem ajudado. Mas o volume está muito baixo. Principalmente o índice, eu nunca vi assim tão sem tendência. O índice sempre teve tendência. Sempre. É muito estranho vê-lo assim, né? Do jeito que está, assim. Esse alargamentão, assim, ó, desde agosto. Ah, tá carrinholando, Estelinha. Ela tá carrinholando. Tá feio hoje esse índice, hein? Então, estamos ouvindo barulho. Ah, três flashpoints em sequência, meu. Possível a sua não ter pegado. Pessoal, seria importante o pessoal que não tem conta ainda na Guide abrir a conta. Tem um link de abertura de conta aqui na descrição. Aqui em cima também, ó, o QR Code. A Guide tem um sistema bem interessante de ordem. Sua ordem chega primeiro lá, tá com bastante novidade. A partir do mês que vem a gente já vai ter os cursos gratuitos, exclusivos para cliente. Então, quem ainda não abriu a conta seria importante. Boa, obrigado, Marcão, pelo like, bem importante, hein? Excelente, Jossandro. Boa, Vanilson. Pessoal, vou colocar o Coisa da Su, que eu já venho. É um minutinho só, eu vou colocar o trailer da Su para quem não viu ainda. Hoje vai lançar, hein? Hoje vai lançar a série da Su. Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Suzana Damasio e eu tô aqui para contar um pouquinho da minha história para vocês. A história real de uma mulher comum e contar sobre o meu sonho de trabalhar no mercado financeiro. Nesta série, eu vou te contar de onde eu sou, onde eu estou e onde eu quero chegar. E eu vou além. Quero te mostrar como nós, mulheres, podemos fazer e ser o que quisermos. Até mesmo nos ambientes que até há pouco tempo eram considerados mais masculinos. Nós, mulheres, temos conquistado cada dia mais o nosso espaço. E eu estou aqui para te mostrar que é possível e como foi possível para mim através da minha história. Também quero te ensinar com o meu conhecimento e experiência adquirido ao longo desses últimos anos. The Last of Us vai lançar hoje. É, pessoal, ó, 102.845 tá à venda, tá? 102.845 tá à venda. The Last of Us estreia hoje. Só que não é The Last of Us, é o quê? É a série da Su. Valor por hora, evolução do valor por hora. É que nem sempre ganha, né? Isso que é o problema. Eu tô comendo alface e pepino, pessoal. Ó. Alface e pepino. A Alce que gosta, tudo que eu como, ela quer. Você quer alface e pepino? Ou Alce? E não fez piada? Eu fiz o The Last of Us. Eu até fiz. 795 tá à venda, ô Estalinha. 102.795. Eu já tava esperando uma piada. Eu não, vocês me criticam. Eu, hein? Nossa, o Flashpoint, hein, Su? Jesus amado. R$102.730 tá vendo, pessoal. 102.730. Cris, não seria melhor vender lá no 103.250? Seria ótimo, mas ele não vai voltar lá. Não parece com cara de quem vai voltar lá. Tem que aproveitar esse zigue-zague de queda, né? Que legal, Frederico. Você também está em torno de 3 anos comigo, né, Fred? Acho que deve fazer uns 3 anos que você está também. Ah, sim, com certeza. Carro barato. Show, Jussandro. Parabéns, Deus abençoe aí, viu? Tudo de bom. É isso aí, ó. Mais ou menos uns 3 anos, o Frederico. Podia mandar uns cupcakes para nós, né, Fred? Que você prometeu. Eu cobro mesmo. 102,730 está à venda. Provavelmente vou ter que abaixar um pouco, né? Isso está pesado. R$102,645 está à venda. Tá vendo, Fred? Mandar, pô. Falando nisso, se bobear, segunda-feira a Estelinha já recebe o saca-rolha, né? Vou rastrear aqui. Queria lembrar quem que era o youtuber de confiança lá que o pessoal tinha me falado para assistir. Eu não lembro. Essa é uma boa recomendação aí pro final de semana. Se bem que a Paula fala, né, Su? Vou pegar uns vídeos dela. Ó, vai chegar hoje, Estelinha. Deixa eu ver se não tem nenhum dado importante nosso. Não, não tem. Ó. Objeto saiu para entrega ao destinatário. Às 11h05. Chegar hoje. Tô comendo salada. Alface e pepino, ô Carla. Pois é. Ah, se fosse, eu já tinha ido lá pegar esses muffins aí, ô... Carro barato. Ela tem coisa no YouTube, né? Deixa eu ver aqui o YouTube dela. Ela fala de day trade, fala de cripto, mercado financeiro, mercado futuro. Só faltou um crouton. Pessoal, 102,645 tá à venda, tá? Vai pegar. 102,645. R$102,645, tá perto. Você pegar agora, pessoal. Pessoal, perder aí o 500, eu vou cancelar, tá? Tá demorando demais já. Se alguém quiser vender perdendo o 500, pode, mas não acho que tá tão bonito assim, não. Chegou perto de novo, né? Chegou no 600 e voltou. Fugindo da gente. Ó, vou manter a venda 103, 190, tá? Vou esperar uma correção um pouquinho maior agora. Não quis pegar no rápido, eu vou no lento. Largou. Vai ter que subir lá no 103, 190, tá? A venda do índice. Largou a gente. É verdade. Não teve sorteio, não. Foi isso mesmo. Agora que eu vi. Agora que eu vi ela falando. Alguém mais está ansioso para o final de semana? Eu tô, hein? Ah, Petronas, bora fazer, pô. Dá para parcelar e tal. Deixa eu ver se me responderam. Acho que não. Pô, dá para parcelar em 12 vezes. 12 vezes, é isso mesmo. Doze vezes, Petrônios. Doze vezes, cento e negocinho. O dólar travou lá no nosso ponto. Já tá no pente, boa, Carlinhos. É, o curso é mais barato que os stops, com certeza, MC. É o tipo de presente que te faz gastar, né, Estalinho? Cento e três, 190. É a nossa venda, tá? É investimento. Vocês viram o sorteio da Champions? O Real vai pegar o Chelsea. O Bayern vai pegar o City. Nossa, esse vai ser o melhor jogo. Eu acho que o Milan e Napoli, e Inter e Benfica. Meu, só jogão. Eu quero ver os todos. É, se não fosse aquela voltadinha, né? Tava redondinho, me acho. Mas o dólar tá sentindo um ponto lá dos 290, né? Exatamente, Jundi. Vai ser em torno de R$2.000. Vai ser 12 vezes de cento alguma coisa. Isso que me contaram. Tô ansioso para sair essa página aí. Acho que segunda-feira... Se Deus... Bom, não sei, né? Acho que segunda-feira já sai. Para já contratar. Mas semana que vem, sem falta, já vai ter. E a gente vai conseguir fazer, né, a simulação. Mas vai ser R$2.000, mais ou menos. Acho que vai ser R$2.000 redondos, na verdade. Tá barato. É, tá barato. Também acho. Também acho. Mas ela perguntou se eu queria que fosse mais caro. Eu falei que não. Podia ser esse preço. Pra gente trazer bastante gente. Achei um martelo bonito. Precisava perder, né? Martelo, Gustavo. Ah, você está falando no índice? Deixou lindo, maravilhoso. Ó, já foram 200 pontos. Tá lindo mesmo, tem razão. Saiu, acabei de ver, tava em breve, saiu? Deixa eu dar uma atualizada aqui. Ah, para mim tá em breve ainda. Deixa eu ir em outro lugar. Ah, saiu o primeiro episódio. Tá em breve, mas saiu o primeiro episódio. Será que eu vejo agora ou espero ao vivo? Ah, vou esperar, hein? Olha aqui, ó, episódio 1, onde tudo começou. Gente do céu. Que emoção, vou infartar. Aqui você entenderá um pouco da trajetória da Su, a sua professora nessa área, nessa série, e verá os desafios que ela passou na vida que você pode se identificar. Caramba, gente! Saiu! Agora a Su caiu dura de emoção. Saiu o primeiro episódio. The Last of Us! Saiu o último, ela é a última de nós, The Last of Us. Última de nós a gravar série. É. Se você não fosse estar, não seja chato. Que legal, meu. Olha. Dodge 1, que bacana. Ó, que da hora, Su, mano. Olha. Bastante coisa, hein? Começou. Nasceu o Globo Repórter da Su. Já tem o primeiro episódio, pô. Ah, a Su, você acha que a Su tá aqui? A Su tá lá assistindo a série dela, ô Carla. Boa, Petrônios. Foi a cerveja de ontem. Seu Globo Repórter da Su. Tá lá. Primeiro episódio. Su tá lá assistindo. Se bem que ela já assistiu. Mandaram pra ela aprovar, né? Eu que não vi ainda. Ó, tá direitinho na RTB, né? Amém, Carla. Ah, claro que não, porque a gente está aqui todo dia com ela, né, Estela? É muito legal, poxa. Fazerem um vídeo falando dela, pô, é legal pra caramba. São 11 minutos. Eu vou assistir. Acabando aqui, eu já vou assistir. Valeu, Petrones. Abraço. Fica com Deus. Às 18 hoje vai ter o live de fechamento, hein? Ações em Foco. A gente vai falar um pouco de swing trade. Lá no canal do Cris, youtube.com/Cris Natividade. Ações em Foco. Porque o Cris tá mais, o Cris anda mais focado. É. O Cris anda muito em foco. Ontem teve mercado em foco. A venda, pessoal, continua lá na região de 190, dá até para trazer um pouco mais para baixo. Dólar está perdendo força, fazendo uma espécie de uma deriva lá. É, nem tanto. Fiquei num minuto para ver se tá uma deriva, não tá tão deriva não. Maratonar o Globo Repórter da Su. E quem não tem 3 anos acompanhando o Cris, faça também o Natividade Flix. É. Muita coisa lá. Demora 3 anos para terminar, né, Estelinha? Lá no canal do Cris. Gente, eu passei pela ordem e não vi. Foi exatamente o que aconteceu. Ó, provavelmente no 145 seja o melhor ponto, tá? Para vender 140 aqui, ó. Pela distância, tá? Para quem for continuar operando, Isso é o mais interessante, tá? É, agora com o selo Cris. Em teoria, selo Cris Natividade. Beijo, Carla. Bom final de semana para você. Ô, Su, você viu que saiu o primeiro capítulo do Globo Repórter? Valeu, Danilão. Um abraço. Bom final de semana. Fica com Deus. Gente, faz quantos anos que não tem mais Globo Repórter, hein? A gente tá denunciando a idade, né, Vanilson? Pessoal, eu publiquei o vídeo lá no Instagram com essa operação que a gente fez hoje. Quem puder deixar um comentário para mim, poxa, super ajuda, hein? Ó, nesse daqui, ó, que eu falo da estratégia e tal. Vou colocar o link para vocês. Quem puder deixar um comentário lá, ajuda bastante, tá? Falando do padrão de hoje. Ainda, o Globo Repórter ainda tem? Se puder deixar um comentário lá, ajuda bastante. Tô achando que não vai lá buscar a gente, não. Não, não precisa ser só comentar, não precisa ser nada sério, não. Pode colocar um foguetinho, um foguinho, um Hadouken. É só comentar para ter mais engajamento, ô Estelinha. Nesse lá é só comentar para ter engajamento. Pode ser um foguetinho mesmo. Eu vou deixar aqui o vídeo da Su, tá? O do treinamento na segunda começa a colocar mais, mas hoje, como tá saindo, como tá saindo agora o curso da Su, já teve o primeiro episódio e tal, eu vou colocar o vídeo da série da Su para encerrar hoje. Tá? Nossa, 3 já! 3 episódios. Aí sim, ó. Que bacana. Tá bom? Beijo, pessoal. Fica com Deus. Às 18h eu tô de volta com a Su pra gente falar os calls de ações, tá? Ações em Foco. Lá no youtube.com/Cris Natividade. Beijo, pessoal. Fica com Deus. Tchau, tchau. Oi, pessoal. Tudo bem? Meu nome é Suzana Damasio e eu tô aqui para contar um pouquinho da minha história para vocês. A história real de uma mulher comum e contar sobre o meu sonho de trabalhar no mercado financeiro. Nesta série, eu vou te contar de onde eu sou, onde eu estou e onde eu quero chegar. E eu vou além. Quero te mostrar como nós, mulheres, podemos fazer e ser o que quisermos. Até mesmo nos ambientes que até há pouco tempo eram considerados mais masculinos. Nós, mulheres, temos conquistado cada dia mais o nosso espaço. E eu estou aqui para te mostrar que é possível e como foi possível para mim através da minha história. Também quero te ensinar com o meu conhecimento e experiência adquirido ao longo desses últimos anos.